notícia boa. Graciele Lacerda, a mulher do Zezé de Camargo, anunciou hoje que ela está... Tá grávida! Parabéns pro casal maravilhoso! É o primeiro filho da Graciele Lacerda. E o Zezé já tem três, né? Já é pai de três. A Vanessa Camargo, que todo mundo conhece, a Camille e o Igor. Então, assim, ó, parabéns, que venha com muita saúde. Não deram mais informações, informaram hoje só que estão grávidos, não é? Agora, atenção, não se confunda, a criança que vem, os pais são Graciele e Zezé de Camargo. Não vai falar que é Graciele, Zezé de Camargo e Luciano. Não, separa, separa.